Escola Primária da Achada. And with this dance, get your head in the game. Well done, well done. Very talented children. E na continuidade desta bonita festa, vamos agora ouvir o coro juvenil do Conservatório da Escola Profissional das Artes da Madeira, dirigido pela maestrina Zélia Gomes, que nos vai agraciar com dois temas, sendo o primeiro I Believe in You, música e letra de Jürgen Elofsen, David Kruger e Matteo Seghisi. Let's continue this wonderful show by listening to the magnificent voices of the teen choir of the Professional School of Performing Arts in Funchal, led by the conductor Zélia Gomes. These young singers will perform two